sull'evento di ieri sera Don Sandro aveva pienamente ragione, ma come sappiamo ciò che conta ieri sera del riconoscimento è il grande significato. A vida che il corpo danza è a vida che ho sempre quis. O povo não cansa, o povo não balança, o povo só se cala pra criar um canto. O canto da vida, o canto que cria, o canto que envia a festa da vida. A vida que o povo canta, a vida que vai, querida? Vive, eu que chego lá. Festo? É? Morango. Cos'è? Já falei, tá filmando. Sorvete de morango. Ok. Coco? E coco queimado. Da Igreja Batista. É. Eu acho que esta é a verdadeira. Muito boa, Graça. Da Igreja Batista. Né? Então, de graça. Novo batismo, no sentido de encontrar a palavra de Deus. Essa aqui é... as coisas. Eu vi uma vez lá no centro comunitário um grupo de jovens que estavam fazendo coisas assim. Aí um que Deus não tem este jeito, nem do Evangelho não tem este jeito, não tem no Evangelho, na Bíblia, sessões desse jeito. E ficou, de um certo ponto, estava tão exagerado que incomodou lá na casa dos padres. Foi necessário que o padre Jorge fosse lá e expulsou praticamente eles de dentro da igreja. Saiam daqui, vão dormir na casa de vocês, que vocês não vão passar a noite aqui na frente do Santíssimo fazendo essas coisas. Não, ainda estão. Esses jovens lá ainda estão, mas na renovação. Eles logo intitularam o Padre Jorge que ele não gosta da renovação. O Padre Jorge não gosta, não aceita. Não, exageros. E aí? Mas eles continuaram. Também as coisas porque o Padre de Deus, Jorge não era exageros virado. Não dá certo. Não. Você se converte dentro, sem expressões exageradas. O povo não cansa, o povo não balança, o povo só se cala pra criar um canto. A prece do dia, o povo recria, no canto, na dança, na dor, na poesia. Sì, a tavola abbiamo fatto una bella discussione. Noi eravamo in serenità, in compagnia. Là nella parte comunitaria di Canà ci sono dei ragazzi che stanno facendo una giornata di ritiro, un bel gruppo, quasi tutte ragazze. Ed è stato e sentivamo urla, grida, eccetera, fa parte un po' del concetto religioso di questa setta. Nonostante il tema dell'incontro fosse incontrarsi con Dio, è da ieri pomeriggio che sentiamo urla, grida. E Don Sandro dice che si stanno incontrando col demonio, lo dice serenamente, perché in effetti non è possibile che per 24 ore si sentano queste cose, pur rispettando la loro idea. Ci sembra che ci sia qualcosa che non funziona, ma vediamo. Albero non si è fatto sentire, non si riesce a comunicare, quindi chi si interra sarà per un'altra volta. È sempre un momentino particolare lasciare Canà, però insomma, doveri e tutto il resto, non solo i doveri. Comincia la fase di rientro, del resto lo scopo per cui eravamo qui, per cui sono venuto qui, era proprio di star vicino a Sandro ieri sera.